Coisa boa. Ah, essa música é boa pra começar o programa, né, Sol? Felicidade. É, tava muito amorzinho, Gabi. Ah, Gabi. Pelo amor de Deus, chega disso, né? A Gabi tá... fica lá atrás, ela fica assim, ó. Pro namorado dela o dia inteiro. Não suja a roupa da Dudanina, moça. Ai, desculpa. Maquiagem. Sujou ou não? Não sujou. Oi, gente, é terça-feira. Todo mundo tem direito de amar, né, Luquinha? Verdade. Ei. Terça-feira chegando, tarde gostosa, no horário normal hoje, né? E a gente tá juntinho de você. Presta atenção que hoje a gente pode realizar um sonho. Quem sabe? A gente torce pra isso. Mas antes de começar, bora pra mensagem do dia? Não precisa se preocupar, a gente sempre fala isso. Cedo ou tarde, a maldade que fizeram pra você, ela volta na mesma proporção. Você não precisa acreditar, porque a justiça de Deus é assim. Vai viver. As coisas entram no lugar. Tudo tem seu lugar certo. Esse é o nosso toque de terça-feira. Luquinha, conta tudo o que vai rolar no programa de hoje, Zóio Verde. Sol, Superior Tribunal Federal julga hoje o pedido de prisão do senador afastado Aécio Neves e Polícia Federal pede tempo para definir corrupção de Temer e Rocha Loures. Bora conversar bastante hoje no programa? Para isso, então, participe fazendo a sua pergunta. Pelas redes sociais, no telefone ao vivo, escolhe o contato, mas olha, pelas redes sociais você também concorre prêmios. Tem um kit da Cooper no Falando Nisso aí, lá na Face, no nosso Face. Então você corre lá, curte, compartilha, já tá concorrendo. Tem um kit do Ortovip também rolando no Instagram. Fácil demais para você levar para casa, você acessa arroba Falando Nisso Band e participa que tá fácil, viu? Bora aprender bastante, bora também viver sonhos, por que não? Hoje é dia do meu e do seu direito. Financiamento da casa própria. Como é que será que estão as regras? Estão mexendo em tanta coisa aqui nesse Brasil, né, Luquinha? Pois é, quem está aí para tirar as nossas dúvidas também, fazer entender se é possível ou não viver sonhos, porque é o sonho do brasileiro, né? É, tem gente que tem um dinheirinho aqui, o namorado tem outro dinheirinho ali. Será que é possível juntar a renda? Ele está aqui para tirar as nossas dúvidas, o gerente regional de habitação da Caixa, o Flávio de Paula. Flávio, Flávio, traz boas notícias. Que bom, vai trazer, né? Aliás, a gente está feliz por isso, né? Tudo, tudo bem, tudo bom. Que hoje tem boas notícias pra você que sonha com a casa dele, própria. Porque eu acabei de ler uma aqui que daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Ah, só. Deve ser coisa de política, meu Deus do céu. Que dá vontade de pegar esses ministros aí e perguntar o que vocês estão fazendo, a justiça ou vocês estão querendo fechar o olho da população? Daqui a pouquinho vocês vão saber o que eu tô falando. Obrigada, viu, Flávio, por estar aqui com a gente hoje, trazendo boas notícias, assim a gente espera, né? É, e a primeira coisa, antes de falar do financiamento, o Flávio, antes de entrar no ar, ele contou uma novidade pra gente que a gente tem que dividir com você. A situação tá apertada pra muita gente, pra todo mundo. Todo mundo. Né, Luquinha? E tem gente que tá com atraso na Caixa, nas prestações da casa própria, e muitas vezes essa pessoa nem quer negociar porque não tem um dinheiro pra dar de entrada. E a boa notícia, qual que é, Flávio? É que ela pode incorporar as parcelas, pode chegar no feirão da Caixa. A gente vai disponibilizar uma equipe, porque muita gente não consegue ir durante a semana por conta de trabalho, né, só? E aí a gente consegue disponibilizar no feirão, a gente vai estar lá sexta, sábado e domingo, para fazer essa renegociação. A pessoa pode incorporar as parcelas que estão atrás do seu saldo devedor, colocar em dia e dormir em paz. Olha, ela não precisa, eu não tenho dinheiro agora. Então, isso tudo passa a ser uma parcela que ela isso, vai pagar. Isso, ela paga uma parcela, incorpora as demais e aí já consegue tirar sua restrição no nome, já coloca tudo em dia. Olha aqui que notícia boa. Deitar a cabeça no travesseiro e dormir, Luquinha. Que coisa boa mesmo, né? Um abração para todo mundo aí de Taubaté que está curtindo a gente. Mas agora a gente vai para Jacareí. Alô, boa tarde. Boa tarde. Quem está falando? É o Leandro, Lucas. Ô, Leandro, obrigado pela participação aqui, viu, amigo? Obrigado mesmo. Qual que é a sua dúvida? Eu queria fazer com vocês. Ah, imagina. Diz aí. Então Lucas, é assim, Deus, por exemplo, independentemente do que eu creio, eu queria perguntar pra ele que, assim, que eu tô com um projeto lá pra Aparecida de Goiânia, eu sou natural de Jacareí. Mas, por exemplo, já tá ali com alguns amigos, a gente tá com o financiamento de um projeto de uma casa. Só que por nós estarmos desempregados, nós estarmos desprogramado financeiramente, esse meu amigo já fez financiamento para nós dividir o nosso projeto de estar para lá, atuando por causa do emprego. Ah, mas, por exemplo, não importa o local, quem faz o local é você. Eu queria perguntar para ele como que a gente tem que fazer, porque assim, tem esse financiamento e as parcelas estão atrasando. Como que a gente tem que fazer? Porque é só nós dois pagando, né? Lá em Aparecida de Goiânia esse financiamento.
Você pode, logicamente que precisa dar uma olhada no seu caso especificamente, mas dependendo como for, você pode fazer o pagamento de uma parcela e incorporar as demais. Esta é uma saída que a gente tem para habitação. Então, precisa procurar uma agência realmente para ver certinho, mas é uma possibilidade. Quer dizer, tem essa possibilidade. Tem essa possibilidade. A gente vai dar um toque sobre o feirão, gente, da Caixa, que vai acontecer sexta, sábado e domingo agora aqui em São José dos Campos. Então, toda a região do Vale do Paraíba, a gente já vai comentar sobre isso. Pode, além de negociar essas dívidas que estão em atraso aí, tirar todas as dúvidas sobre financiamento e parcelamento também, viu, Luquinha? Pois é, já a gente ajudou você em casa, então, a saber um pouco mais desse grande movimento para você conquistar os seus sonhos. Mas agora a gente conversa com Daniela Lopes, Solange Moraes, que vai trazer notícias não tão boas assim, as notícias da redação. Antes da gente chamar a Dani, acabou de sair uma notícia aqui no Estadão. Gabi, espelha pra gente. O ministro Fachin acabou de retirar do juiz Sérgio Moro as ações contra Lula e Cunha, referentes aí às delações da Odebrecht. Quer dizer, na minha humilde opinião, o que a justiça desse país está fazendo com o trabalho da Polícia Federal é simplesmente desacreditando. Acham que estão inventando história. Vamos ver o que vai dar, né? É pedir a Deus que nos abençoe. E por falar em Lula, né, Dani? Termina hoje o prazo para o ex-presidente Lula entregar a defesa aí ao juiz Sérgio Moro. Vamos até a redação saber mais detalhes. Dani, boa tarde. Boa tarde, Solange, Lucas e a todos que acompanham aqui o Falando Nisso. Isso mesmo, a defesa do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva e dos outros 6 réus acusados por um esquema de corrupção envolvendo a empreiteira OAS e a Petrobras tem até as 23h59 desta terça-feira para apresentar as suas alegações finais ao juiz federal Sérgio Moro, responsável pela Operação Lava Jato na primeira instância. Esta é a última oportunidade que os acusados têm para apresentar argumentos ao magistrado antes que ele dê a sua sentença. Isso pode acontecer até o dia 21 de junho, ou seja, amanhã. Nesse processo, a suspeita contra o ex-presidente é de que ele tenha recebido R$3.700.000 em propina por conta de 3 contratos entre a OAS e a Petrobras. O STF não vai colocar areia também nisso daí, né, Dani? E parece que temos aí um recordista em denúncias, o ex-governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, mais uma vez na mira da justiça. Isso mesmo, viu, Solange? Sérgio Cabral virou réu pela 11ª vez no contexto da Operação Lava Jato. Além de Cabral, a mulher dele, Adriana Anselmo, e 2 assessores, Carlos Bezerra e Carlos Miranda, vão responder por lavagem de dinheiro. O grupo é acusado de usar as propinas recebidas para comprar joias no valor de mais de R$4,5 milhões entre 2009 e 2014. A denúncia usou como base novos documentos e também as delações premiadas feitas pelos donos e funcionários da joalheria H. Stern. Cabral responde a outros 10 processos na Lava Jato, em um deles foi condenado a 14 anos de prisão. Pois é. Dani, a gente estava conversando antes de entrar no ar, parece que o governo sofreu uma derrota hoje em relação à reforma trabalhista, né? Isso mesmo, Solange, estou com a notícia que é quente, viu? A comissão do Senado rejeitou o texto da reforma trabalhista. A votação aconteceu nesta manhã na Comissão de Assuntos Sociais do Senado. O relatório é do senador Ricardo Ferraço, do PSDB, e continha o texto base da reforma do jeito que veio da Câmara dos Deputados. E recebeu 10 votos contrários e 9 favoráveis, só um pontinho aí, viu, para a rejeição da proposta. Isso significa uma derrota do governo Temer no Senado, viu? A oposição comemorou o resultado com gritos de fora Temer ao final da sessão, e essa foi então aí a primeira derrota do governo na reforma, que é um dos principais assuntos da agenda econômica proposta aí por Temer, viu, Solange? Vamos ver como é que fica a reforma previdenciária, que eu também acho que vão colocar areia. Estão colocando areia em tudo, né? A reforma previdenciária até gostaria, viu? Inclusive no trabalho da Polícia Civil também, né, Solange? Bom, comentar com vocês aqui sobre as estradas. Dani, eu tô com imagens aqui da Tamoios, eu vejo que o trânsito está bem tranquilo, o tempo já está bem fechado para quem desce a serra, já eu comento com vocês, mas parece que o motorista não encontra nenhum ponto de lentidão, não é isso? Isso mesmo, Lucas, nenhum ponto de lentidão registrado agora na rodovia dos Tamoios, mas o tempo está fechado, sim. Já teve chuva no trecho de serra da Tamoios hoje pela manhã, não sei como é que está o tempo neste momento, acho que você deve atualizar também a previsão aí para o resto do dia, mas já teve chuva
chuva, então pode ser que a pista esteja um pouquinho molhada em alguns trechos da rodovia dos Tamoios e o motorista deve redobrar a atenção, viu, Lucas? Na rodovia Presidente Dutra, a gente também não tem registro agora de nenhum acidente, ponto de lentidão ou ocorrência grave, só tomar cuidado onde tenha aí um pouco tempo mais fechado, que pode prejudicar a visibilidade dos motoristas, Lucas. Obrigado, Dani. Comentar sobre o tempo, então, porque a virada de tempo que ia vir ontem acabou atrasando um pouquinho e chegou hoje, por exemplo. Eu tenho aqui, Gabi, antes de colocar, eu queria mostrar pro pessoal em casa. Tem como? Agora já foi, né? Olha só, o tempo fechado em São Sebastião e Ilhabela, com chuva a ponto de deixar a pista bem molhada mesmo na travessia de balsa. Não prejudica o funcionamento da balsa, apenas 30 minutos de espera, mas a chuva chegou já, não diferente também em Santo Antônio do Pinhal, máxima de 17 graus, tá esperando chuva também por lá, e aqui em Piquete, Taubaté e Jacareí, máxima de 23, 21 e 20 graus, não diferente no litoral, como a gente já viu, a chuva tá presente, Ubatuba máxima de 22 graus e São Sebastião máxima de 20 graus. Aqui em São José dos Campos a máxima hoje é de 19 graus, previsão de chuva agora para o final da tarde, amanhã também vai ser um tempo fechado, com chuva, o tempo instável, máxima de 20 graus, mas a partir de quinta-feira volta a estabilizar, sol entre poucas nuvens, máxima de 22 graus e segue assim até sábado. E Michel Temer pode ter cometido corrupção passiva e a gente comenta com vocês, porque hoje é dia do seu direito, mas também é dia de cuidar da saúde dos seus olhos. Você sabe quais são as aplicações da lente de contato? Para que elas são usadas? Eu vou falar disso no próximo bloco, no quadro de Olho no Olho.